E aí galera, beleza? Estou aqui com um vídeo. E um vídeo diferente aí. Tô com dois amigos aí no Skype, se apresenta aí. O Gordinho. E aí? Primeiro, e aí? E o Will. Beleza, pessoal? Então, a gente acabou de jogar aqui uma partida com cheater. A gente não é muito de chorar assim pros caras. Mas esse aqui, o cara, ele meio que confessou que tava usando cheater porque foi ridículo, velho. Vou mostrar aqui. Vocês estão com a demo aí já, baixada? Espera aí. Aqui. Ah, daí. Avança aí, baixou. Avança. Eu vou mostrar de CT que os caras estavam mais usando muito cheater mesmo. Já tava na cara já. E vou mostrar aqui, tá baixando rapidão, vou dar um corte aqui. Espera aí, deixa eu avançar. Né? E aí, pessoal, beleza? Voltei. E vai mostrar aqui, lembrando que a Steam dos caras vão estar tudo aí na descrição, demorou? Cadê o som dessa bosta? Alguém sabe os sounds aí? Bota em... Era de CT, né? Mais ou menos. É, bota no 16, quando... Eu já vou pôr aqui, ó. Bota quando tava 10 a 6 pra ele. Ó, esse motoboy de mobilete era um deles. E os dois que estavam mais cheatadão era esse motoboy e esse Alô Lato. E você pode ver aí que esse motoboy foi perseguindo aí, ó, o Cronos desde... Nossa, velho, faz tempo, velho, que o cara tá perseguindo. Mas beleza. Qual que era o round que vocês falaram? Pera aí. Porque a gente tava puto já. É o Alô Latala. Olha isso, velho. Nossa, olha que ridículo, mano. Olha isso, velho. Mano, não tem necessidade pra fazer isso, velho. Na real, mano. Vou reiniciar meu deu. Nego com pixel na cabeça já. Sem se falar quando joga de teco. É. Daqui a pouco ele começa a jogar de teco. Ó que feio mirando em mim ali, ó. Nossa. Ridículo. Qual que era o outro áudio, alguém sabe? Também? Ah, mas era pra esses aí, quando eles estavam de CT, velho. Bota quando ele comprou a Teco. Teco, o Alô, não sei o nome dele. Quando ele... Tenta telar ele aí, pra ver se é mesmo. Ou ele tava muito cagado também, velho. Olha ali, mirando nos quatro, olha. Não, mas ninguém... Nega é mito demais, ó. Melhor que o Batman já. Nossa. Arqueiro verde pra quê, cara? Qual round que não é começou a se matar mesmo? Ah, vou deixar aqui todos 15. Os rounds dele. Ele não vai morrer mesmo, né? 40 segundos, mais ou menos. Round 15? Bota em 32 minutos a demo. E 40 segundos. Nossa! Caralho, velho. O nego não veio. Ah, velho. Ridículo demais. Véio. Olha isso. O cara te varando ali. Aquela hora que você tá... Cara, ele vai levar ban, mas ele tem outra conta, velho, pra usar cheater. Aliás, pra não usar cheater. Tinha que levar nas duas, velho. Por IP. É. Mas não bane por IP, eu acho. Não bane. Porque a Valve quer dinheiro. Isso aí.
escroto do caralho, velho. Não, você tem que botar quando eu tiver em 32 minutos. Demorou. Eu só vou esse round aqui que não vai ficar lá no celeiro. Eu vou mostrar ele e daí eu coloco 32 minutos. O Will, você achou aí o do aquele do motoboy lá? Algum round? Ei, tô dando uma olhada aqui. Tô mexendo aqui no servidor do CS Source do meu pai também. Seu pai tem servidor? Tem. De que? De Deathrun, esses botões? Não, é mentira sim. Tem uma que eu vi, cara, só não lembro qual agora, era lá pro finalmente. Nossa, já. Não, não, ele é cheater, pode pá. Eu tô telando ele aqui. Olha. O A cai lá atrás do celeiro, né? No 12º round, aquele alô tatá, ele vai em 16º, na verdade. Depois que eles ganham o pistol, ele vai e ele compra aquela... Mata-pomba. É. E mira praticamente na cabeça do Trigger, varado, e mata ele. Ele tá disfarçando... Tipo, acho que de UAU e meio que disfarçando, sabe? Depois, mais pro final da partida ali, ele nem disfarça. Ele viu que nós descobriu já, daí ele, ah, foda-se. Vou ser banido mesmo, né? Esse motoboy, ele é ridículo. Ele catou Alp, ele foi mirando no Will assim, aí o Will saiu do banheiro e ele conseguiu errar o tiro de Alp. Uhum. Mirando, tipo, nossa, velho, muito lixo, velho, escroto demais. Véio. Vou parar aqui, pessoal. Denuncie aí, beleza? É, todos os links. Falou que é nóis, abraço do gordinho. Obrigado por me interromper, ô filha da puta. Tô brincando, cara. Eu te amo. É foda. Falou. 15 quilos. 15 caras de teto. Então, todos os links vão estar aí na descrição, se puder ajudar, beleza? E então, é nóis. Acho que amanhã vai ter vídeo novo. Então, falou. Fala tchau aí, Wellington. Não é o Wellington, caralho. É o Wilson. É o Wilson. Vai, é o Will, então. Fica isso daí mesmo. Valeu, pessoal. Falou aí.